família. Aí, aí, da produção, vamos dar esse grito novo. Ó, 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 ó. O que vocês querem ver? Sangue! O que vocês querem ver? Sangue! Aí, Novak. Novak, meu mano, é no sapatinho. Agora eu causo o teu fim. Novak, é mais ou menos assim. Novak, não vai ganhar de mim. Na moral, vou dizer, é o suficiente pra atacar você. Sabe por quê? Tu é tão ruizão, nem me esforço muito. Te ganho com trocadilho forçadão. Mas do que tua voz, eu duvido, vamos lá. Ó, você fala merda, sabe que eu tô no caminho. Eu vim pra te provar que nessas linhas eu tô sozinho. Só que cê não entende porque isso é um pergaminho. Realmente eu não vou matar, você faz isso sozinho. Pela incompetência, pela falta de incoerência. Só que o novo aqui rimando com versos de inteligência. Quantas rimas que falta eu não sei, meu camarada. Mas eu sou tipo um rádio cortando sua frequência. Não pode cigarro no hip hop, mas fala logo, agora pode. Na moral, olha só. Tá tanto lelé de usar loló. Isso aqui não é loló, não adianta você fazer uma gastação tão fraca só pra eu poder responder. Isso daqui é uma água que limpa o organismo, já que você sempre sai, meu filho, tá degradante. Só não rimou, ô seu escroto. Tá com água, cante e engordou um pouco. Papo reto. No caminho, tá com a garrafa de água, o cante vai falar, quer um pouquinho? Mas aqui nós te deserda, pelo visto o teu corpo é 70% merda. Porque você é fraco fazendo o teu improvisado. Aí, tu não entendeu, freestyleiro? Antes ser 70% do que ser uma merda inteira. É no sapatinho, tá geral prestando atenção, mas o fatality foi pra mim. Aqui cê te deserda, cê é tão merda que quando cê olha pra merda, ela te olha de volta e pensa, nossa que merda, esse cara é um merda, você é tão merda, que a merda até pergunta, porra, cê é um merda. Aí, vou pedir a votação, valeu Nicolás, valeu, valeu Torment, gelado, perigo, gelado que nem tá aí. Chegou ainda não. Quem achou melhor a gema de Shulia, faça barulho. Quem achou melhor a gema de Novak, faça barulho. Shulia, segunda galera. Jurados, 3, 2, 1. Shulia, primeiro round. Agora vai conversar, né, filho? Mas tem uma batalha aqui, é foda, entendeu? É, vocês aí, minha mãe da Tupi, da conversa aí. É, outro beatzinho de vagabundo. Levanta a mão, família. Levanta a mão, botei Mike, bagulho tá bonitão. É até bom que eu não preciso ficar gritando aí, né? Levanta a mão, família. Jesus é o quê? Rei, rei. O carinha no avião, Bolsonaro traficante, o que vocês querem ver? Sangue! Dinheiro é bandido, Lava Jato é uma ganha, o que vocês querem ver? Sangue! Satisfação, meu mano, pra pisar no teu estado. Meu mano, agora eu vim lá de BH. Mas independente, tem rima por todo lado. E tem os MC que sempre vão se incentivar. Não vem pra fazer gracinha porque nunca tem critério. Tem MC incompetente que não leva o rap a sério. Cê pode até fazer as piadas aí sem graça. Mas meu rap tô espalhando, mas não é só nessas praças. Tem vários que incentivam no trabalho. Eu sou diferente, eu vou te desmerecer pra caralho. Papo reto, vacilão. Vou pisar na sola, tu vai ficar no chão. Papo reto, calma aí, ô seu sequela. Igual o primeiro round, só falou merda, merda, merda. Eu achei que tu tava de sacanagem, a merda pra outra. Merda, merda, de Novak. Repeti minha rima. Pelo visto você não tem disciplina. Não é questão só de ser merda. Aqui cê nem atubo, pois cê não tem inteligência e muito menos conteúdo. Calma, seu imundo, só fala de merda. De merda tu entende do assunto. Papo reto, no freestyle. Cada um puxa aquela referência que sabe. E você só dando para, é por isso que no teu peito só tem merda o que você fala. Entende, camarada, independente disso aqui, é porque você tá provando que tu é um falso MC. No meu peito não tem merda, de sacanagem. No meu peito tem uma cruz e uma tatuagem. Papo reto, papo reto. Isso não é questão de ser burro, é questão de ser cego.
Não sou mais do que ser cego, porque na verdade tu é terra e cega de servo. Mas não tem problema, independente do que disse. Não gostou dos meus versos, é só você fazer uma diz. Vai se fuder, não vou fazer diz. Não perco tempo com você. Na moral, não improvise. Não é diz. E para de disse, me disse. Bate palma aí, família. Bate palma aí, minha família. Caracos. Vamos puxar a votação aqui, família. Quem achou melhor as rimas de meu mano Novak, faça barulho. Quem achou melhor as rimas de Schuller, faça barulho. Repetindo e confirmando, porque eu acho que tem mais de 10 pessoas no salão. Novak? Schuller? Vou pensar que tá igual, tá? Jurados, 3, 2, 1. Vamos lá, família. Me ajuda que eu os ajudo, valeu? Quem achou melhor as rimas de Novak, levanta a mão e permanece, por favor. Vou fazer a contagem. Deixa na edição lá, porque o nego ainda me cobra se eu contar, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14. Quem achou melhor as rimas de Schuller, levanta a mão e permanece, por favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Enfim, Schuller para a próxima fase. Bate palma aí, família.